onde ela vai nos falar e vai nos dar uma série de dicas e detalhes nesse momento aqui que as pessoas estão muito preocupadas com a saúde. Fátima, um bom dia para ti e eu gostaria de cumprimentar pelo teu sucesso e eu gostaria de começar a falar o que é Fácia. Bom dia a todos. Bom, Fácia é um conteúdo atualmente que é bastante discutido, digamos assim, né? Até alguns anos ninguém sabia o que era Fácia. Mas atualmente nós temos já bastantes estudos, começou em 2007 na Universidade de Harvard, na Faculdade de Medicina, onde eles descobriram principalmente que a fáscia, ela envolve todo o nosso corpo, né? Ela está envolvida com o sistema muscular, com o sistema visceral, com os tendões, né? Toda a parte de sistema nervoso central, enfim, ela é onipresente. Ela está presente em todo o sistema conjuntivo. Ela protege, ela envolve e ela transmite principalmente força, movimento. Ela é uma grande responsável pela transmissão de força. Bom, e como a liberação facial pode nos ajudar? A liberação miofascial, então, a gente pode melhorar o nosso sistema de transmissão de força pela liberação miofascial, que é uma técnica de terapia manual, onde a gente busca as densificações do tecido conjuntivo. O que, que seriam essas densificações? Normalmente são aqueles pontos, gatilhos que a gente tem no corpo, como se fossem contraturas. Só que essas, entre aspas, essas contraturas, elas diminuem o input neural, ou seja, ela diminui a transmissão de força para os músculos para gerar energia, né? Energia cinética. Então, quando elas diminuem esse input, nós temos normalmente dores e inibição muscular, ou seja, o músculo fica mais fraco e automaticamente todo o sistema. E qual a relação da fáscia com os exercícios físicos no esporte? A relação no exercício é exatamente isso. Quando nós não temos um bom carregamento, né, de energia, ou seja, quando o meu corpo percebe o movimento, mas ele não consegue fazer a aferência, ou seja, ele fazer com que a execução desse movimento, o que, que vai acontecer? Nós temos um movimento pobre, um movimento disfuncional, e isso vai gerar dor, e provavelmente a médio e longo prazo nós teremos uma diminuição da tensegridade, que é essa diminuição da postura que as pessoas se preocupam tanto. Isso é todo o sistema facial que dá esse né, que causa, digamos assim, esse aumento da verticalização do nosso corpo, ou seja, postura mesmo. Bom, fala um pouco sobre o teu currículo, a tua história, que é uma história de sucesso e hoje aqui fazendo esse belo trabalho aqui com a tua equipe Fátima Bruno. Bom, eu sou professora de educação física, me formei primeiro em educação física, depois fiz fisioterapia e eu percebia que existia algo mais, né, dentro da educação física. Quando toda vez que a gente dava aula, né, como personal trainer, a gente percebia que os alunos tinham dores e essas dores dificultavam o movimento. Só que isso faz 23 anos. Há 23 anos ninguém falava em fáscia, mas eu percebia que existia algo a mais. Aí eu comecei a estudar todo o dentro da área de reumatologia, a síndrome dolorosa miofascial, que é um CID, né? Ela está dentro da junto com a fibromialgia. Então, síndrome dolorosa miofascial é uma síndrome, né? Não é só um sintoma. Ela realmente existe dentro da medicina. Só que não se sabia muito como tratar, porque ela não aumenta na parte bioquímica, os exames eles não aparecem, é mais pelos sintomas que o paciente refere, né? Então é importante que nós fizemos uma boa avaliação para entender como que tudo isso funciona.
Aí eu comecei a avaliar de outra forma esses pacientes e perceber que existia uma avaliação onde o corpo vai apresentando esses sintomas, né? Ele vai mostrando, eu falo sempre que o corpo é fofoqueiro, né? Ele sempre mostra onde... Sinalizando. É, ele vai sinalizando, ele sempre vai mostrando onde está a tua disfunção. Basta com que a gente perceba, né, isso e consiga realmente trazer para um raciocínio clínico e tratar esse paciente. Bom, eu gostaria que tu falasse, já que a gente está falando de uma complexidade, também falar sobre a multiprofissionais aqui, Disciplinaridade, né? Essa disciplinaridade vertical e horizontal aqui de vocês. Tá. Bom, nós, como eu comentei, nós temos educadores físicos, né, por eu também ser e acreditar que toda a reprogramação do movimento é dada pelo exercício. Então, a gente tem professores de educação física, fisioterapeutas, osteopata, acupunturista, o pessoal da ozonioterapia. Também temos a posturologia clínica, que é importante, porque é um excelente captador de movimento, que é o pé. E nós temos também nutrição e também drenagem linfática, massoterapia. Entre outras coisas também, na medida, eu acho que é importante a gente salientar que a gente também tem avaliação pela ultrassonografia, ou seja, pela imagem, a gente consegue ver como que o paciente, quando ele refere dor, se ele está com uma disfunção de um tendão, tá, disfunção da face, a gente consegue olhar para ter um melhor resultado e um melhor tratamento. Bom, gostaria que tu falasse um pouco sobre, Fátima, falasse um pouco sobre videocurso. Bom, a partir desse momento agora, principalmente, eu sempre tive as minhas aulas presenciais. Agora, daqui um mês, mais ou menos, a gente deverá já ter as aulas online, nesses videocursos, para ensinar e abranger o maior número de pessoas que possam ajudar em outros estados, né? Que, como é bem mais difícil hoje a gente se locomover, e acho que é uma tendência, né? Diria assim, é o novo normal, que da gente ter essas aulas online, esses videocursos, para poder ter uma melhor orientação. Então, em breve, a gente já vai começar a ter treinamento facial, liberação miofascial, a gente vai poder ensinar anatomia palpatória, tudo isso de um processo online por videocurso. Muita informação. Muita informação, como quem já conhece o nosso trabalho, quem já conhece os meus cursos, eu já tenho esses cursos, eu já administro, né, esses cursos em todo o Brasil, e agora a gente vai poder ter uma abrangência maior, quem sabe em outros países também, né, porque para online não tem limites, né? Bom, em relação a como está funcionando nesse momento a clínica? Nós estamos trabalhando, digamos assim, de uma forma mais reduzida, até porque a gente não pode ter nenhum tipo de aglomeração, né? Então, a gente, as aulas, todas elas são individuais, toda a higienização é feita após cada aluno que sai, né? Cada aluno que entra, os materiais, tudo é higienizado, uso de máscaras, que a gente não precisa nem comentar mais sobre isso, porque dentro de uma clínica, dentro de um ambiente onde a gente gera saúde, onde a gente pensa na parte de, principalmente, de manter a saúde, tem que dar exemplo, né? Em relação ao perfil de clientes de vocês aqui? O perfil dos nossos clientes, eles são pessoas que se exercitam normalmente, mas têm dores, né? Então, a gente atende desde crianças até pessoas idosas. O meu paciente mais velho tem 94 anos. Se exercita, inclusive, vou dizer para vocês, está fazendo aula online, que é uma coisa raríssima, né? Eles, que belo exemplo, hein? É, muito, porque tu imagina, uma pessoa de 94 anos não está acostumado, né, usar a internet, né, usar o WhatsApp para poder se conectar conosco, se conectar com o movimento. Bom, eu gostaria, como é que surgiu esse método, como é que surgiu o miofascial? A liberação miofascial, como eu falei lá anteriormente, nós, principalmente, vendo que existe a síndrome dolorosa miofascial dentro da medicina, eu fui estudar como que a gente poderia melhorar, né, a metodologia para ajudar o paciente. Então, eu formei o método Fátima Brum, que na realidade é
é um contexto, né, de tudo que eu... Conjunto, né? É um conjunto de tudo que eu já experienciei dentro da minha profissão. Então, a gente avalia dentro da terapia neurocinética, a gente olha como que o sistema miofascial ele está disposto no nosso corpo, porque tudo se conecta. E quando a gente começa a entender esse sistema, a gente vê que uma dor, normalmente, que parece ser local, normalmente, ela é o ponto que está gerando aquela dor, está muito distante do ponto onde a gente encontra o ponto mais densificado do tecido. Tem que ter um olhar sistêmico, né? Totalmente. Quem trabalha com liberação miofascial não tem como ter um olhar assim, né? Reduzido. Tu tem que pensar amplo, tu tem que pensar de uma forma holística, né? Certo. Eu gostaria que tu falasse assim, as pessoas que têm uma certa dificuldade pelo momento que o organismo está passando, se está com muita dor, de vir, como é que funciona? Vocês têm algum atendimento domiciliar? Sim, nós temos atendimento domiciliar para pessoas que não possam vir, né? Além que eu comentei que a gente também tem os atendimentos online, nós também temos o atendimento quando o paciente não consegue vir até aqui, independentemente dessa situação atual. Tem pessoas que às vezes travam, né, em casa e não tem como sair, não tem como dirigir ou não tem quem traga. Nós temos essa opção de home care. Você falasse quanto tempo vocês estão aqui, que a clínica tem uma estrutura aqui de primeiro mundo, maravilhosa. Quanto tempo vocês estão aqui? Aqui nesse espaço a gente está há um ano e meio, mas eu já estou, já venho, né, trabalhando com a equipe há 20 anos, e eu há 23 anos que estou trabalhando como fisioterapeuta e com a liberação miofascial e reprogramação do movimento. Aqui mesmo a gente está um ano e meio, e esse espaço é um espaço bem maior. Provavelmente depois a gente vai poder mostrar um pouco. Nós temos box separado, cada individualizado, todos os pacientes são tratados individualmente, tanto na parte da terapia manual, totalmente, e nos exercícios também. Fátima, eu gostaria de falar a emoção de ter esse trabalho multidisciplinar, coisa boa isso, né? Não, isso é tudo, né? Tu ter, né, essa... poder trabalhar em conjunto, né? Ninguém consegue fazer tudo sozinho, né? A gente precisa da ajuda dos colegas. É uma visão moderna, né? Sim, é uma visão... Não sei se eu te diria moderna, mas ela é necessária, né? Inteligente. É, inteligente, porque tu só vai ter realmente um resultado quando... todos, né, quando todos enxergam a mesma coisa que tu, porque não tem como a gente trabalhar, cada um vê de formas diferentes, né? Então um ajuda o outro, acho que um vem agregar com o outro, é uma parceria que não tem fim. Bom, parabenizar aí, uma mensagem para as pessoas conhecerem o teu trabalho. Bom, então eu acho que as pessoas não devem procurar somente quando estão com dor, né? Elas têm que fazer prevenção. E prevenção começa com liberdade de movimento. E para nós termos liberdade de movimento, a gente tem que ter um corpo que possa se mover em todos os planos, né? O corpo ele não tem, ele é tridimensional. Então, essa tridimensionalidade, a gente tem que buscar independentemente da idade. Porque muitas pesquisas mostraram que uma criança, por exemplo, de 12 anos, né, e um idoso acima de 70 anos, eles tinham a mesma complexão da face. O que difere? A movimentação. A face move menos, porque tem menos movimento, tem menos atividade do dia a dia. Então, a importância de nós nos movimentarmos e ter essa face livre. Como? Liberando o tecido e depois reprogramando com exercícios para se mover melhor.